Olha, realmente é um grande desafio, especialmente hoje aqui. A gente está comemorando o dia alusivo ao Dia do Engenheiro, foi dia 11. E nessa cerimônia a gente vai tentar falar um pouco da nossa trajetória durante esses 2 anos de gestão. Atualmente, estamos conselheiros pelo Grande Estado do Maranhão, modalidade Engenharia Elétrica, e no Confé desempenhamos o cargo de Diretor de Estratégia de Gestão, no qual traçamos as estratégias e diretrizes para a modernização do Confea, dos CREAs e da Mútua. Isso realmente é um grande desafio no ponto que o sistema, com seus 86 anos, vem crescendo gradualmente e nessa estratégia de gestão a gente tenta acompanhar os nuances novos da sociedade brasileira, especialmente no tocante ao desenvolvimento da engenharia nacional e do Maranhão. E nesse ponto a gente tem o apoio aí do nosso presidente, Luiz Plécio, nosso presidente do Confé, presidente Joel Krieger, no tocante a inovações. Então essa é a missão nossa como conselheiro, trazer inovações em engenharia, agronomia e geociência para que os profissionais do Estado do Maranhão e do Brasil possam ter um conselho mais eficaz, possam ter uma engenharia mais moderna, possam usufruir de capacitações, possam ter uma mútua mais eficiente, acessível e humana a todos e assim fazer o que eles sabem fazer melhor, que é a engenharia, agronomia e geociência para o desenvolvimento do Estado do Maranhão e do Brasil.